My name is Luana, I'm English teacher. Oi gente, meu nome é Luana, sou professora de inglês. And today we are going to study about the WH questions. Right? E hoje nós vamos estudar sobre as WH questions. First of all, primeiro de tudo, what is WH question? Essa pergunta já tem uma WH question, what, né? O que é uma W question. Bom, é o nome que damos a um grupo de palavras que começam com a sequência de, le de letras W -I H. W H. Além disso, essas palavras são geralmente usadas para fazer perguntas em inglês. Por isso, por isso o nome W H questions words. Beleza? E essa aqui são as nossas W H questions. Bom, vamos iniciar pelo what. What significa o que ou qual. What are you doing? O que você está fazendo? When. When significa quando. Você vai usar o when quando se referir a tempo. Como no exemplo. When was the last time you traveled? Quando foi a última vez que você viajou? Where. Vamos agora para a terceira. Where. Where significa onde, onde, então, gente, vocês vão usar o where quando a frase se, se referir a lugar. Como no exemplo, where would you like to sit? Onde você gostaria de sentar? Lugar, onde você gostaria de sentar? Why? Why significa por quê? Why are you so angry? Como no exemplo diz aí, ó, por que você está tão brava? Which. Which também significa qual, igual what. Mas which tem uma diferença, tá? Você vai usar o which quando você tiver opções. Como mostra no exemplo, which color do you like best? Red or blue? Perguntando aí, que cor você gosta mais? Vermelho ou azul? Who, whom, ambos significam quem, mas eles têm uma diferençazinha aqui. Já já eu falo para vocês, tá bom? Mas o que vocês precisam saber por enquanto é que eles significa, eles significam quem. Who is going to drive? Quem está dirigir Quem vai dirigir? Whom do you blame? Quem você culpa? E o whose, que significa de quem? Esse whose ele é usado quando na frase tiver um sentido de posse. Por exemplo, whose is this deck? De quem é esta jaqueta? E o how, que apesar de não ter o W, não ter o W, ele também é uma WH question, tá gente? E ele significa como. How are you? A famosa frase que vocês já devem conhecer o teu ouvido. How are you? Como você está? How também ele é usado para fazer perguntas sobre quantidade. Por exemplo, how many dogs do you do you have? Quantos cachorros você tem? Bom, e aqui vamos falar um pouco sobre a diferença do who e do whom, como eu já havia falado para vocês, tá? Podemos dizer que o who é usado para determinar quem está fazendo algo. Já o whom é usado para determinar quem recebeu uma ação de alguém. Atenção aí nessa primeira frase de azul. Estou usando whom. Por quê? Porque alguém está fazendo algo. Quem estava falando com ela? Who was talking to her? Já a segunda, que está aí de vermelho. To whom was she talking? Com quem ela estava falando? Isso aí, ó, alguém, né, recebeu a ação. Certo? Vamos para o próximo slide. Apesar de serem muito usadas para formular perguntas, este não é o único uso destas palavras. As WH questions não são só para fazer perguntas. Elas também podem ser pronomes relativos. Então, gente... Em algumas frases, as wh-questions vão aparecer como pronomes relativos. Né? O que são pronomes relativos? São os que se relacionam com um termo anterior. Por isso, ao mesmo tempo que desempenham o um papel de pronomes, também exercem a função de conectivos. Ou seja, os pronomes relativos eles são usados para conectar frases. Por exemplo, o exemplo de azul. Eu tenho o who como uma wh question. E na frase de vermelho, eu tenho o who como um pronome relativo. Observem aí, ó. Who is this boy? Quem é este garoto? O who está sendo usado para fazer pergunta. Já na segunda frase, ele está ligando duas orações, ó. This is the boy. Este é o garoto. Who que. Works with me, que trabalha comigo. Ele liga o, este é o garoto, com o, trabalha comigo. Bom, aqui temos alguns exemplos de frases com pronomes relativos, certo? Depois deem uma pausa, deem uma lida. Que agora nós vamos para o exercitando, question one, questão número um. Fill the space with what, where, whose, who, or when. Complete os espaços com what, where, whose, how ou when. Vamos lá, pessoal. Letter A, letra A. Mas antes de eu dar a resposta, dêem um, uma pausa e tentem resolver sozinhos. Pode ser? Depois vocês voltam aqui depois que vocês tentarem resolver sozinhos, vocês voltam aqui e acompanhem comigo a correção. Beleza? Vamos lá. Letter A, São Paulo is a city. São Paulo é uma cidade e can find many museums. Museums. Você encontra vários museus. Gente, vocês podem observar aí que São Paulo Pode encontrar museus está se referindo ao a que lugar, né? Então você vai usar o pronome relativo where. Aí ele está como pronome relativo. Então podem colocar aí na letra A, letter A, where. Letter B, na letra B, Paul is a student. Paul é um aluno. Grades are great. As notas são excelentes. Pou, eu tô falando de uma pessoa, né? Quando eu falo de pessoa, eu vou usar eu posso usar o who, mas o who não está aí, então no caso é o whose, porque além de eu estar me referindo uma pessoa, ainda tem aí nessa frase o sentido de posse, as notas dele. Paul is a student whose grades are great. Paul é um aluno cujas notas são excelentes. Letter C na letra C. E só pode ser o when, porque eu vou estar perguntando aí, ó. Quando? When is your birthday? Quando é o seu aniversário? Letter D. Do you pronounce this word? Estou perguntando como. Então, na letra D, gente, só pode ser o how. How do you pronounce this word? Como pronuncia esta palavra? And the last one e o último letter e né? O que sobrou foi what Say what you want from me Diga o que você quer de mim. Agora confiram aí as respostas corretas, façam suas anotações. Vejam se vocês escreveram direitinho e vamos para o exercitando. Question 2. Read the text. Gente, agora eu queria que vocês lessem esse texto, que é uma sinopse do filme The Cruz, tá? E depois tentem resolver essas questões, relacionar essas colunas. Vamos lá? Primeiro vocês leiam o texto, depois tentem resolver. Essas questões, deem um pause, tentem sozinhos aí, venham conferir comigo, beleza? Então, vamos lá. The Croods is a story about a caveman family. Scrooge é uma história sobre uma família de homens da caverna, who live in a cave, que moram em uma caverna, and are the only humans on earth. E eles são os únicos homens da terra. The heroine of this story is the teenage daughter called Yip. A heroína da história é uma a filha adolescente chamada Yip. She lives with her crazy grandma. Ela mora com a sua vovó louca, her little baby sister, a sua irmãzinha, her younger brother, seu irmão mais novo, her mom sua mãe and her overprotective daddy e seu super e seu pai super protetor. Yps gets annoyed with her dad a lot as she wants to do more with her life. E ela fica chateada com seu pai, ela quer fazer mais da vida, but her father wants them to stay alive. Mas o pai dela só quer que eles fiquem salvo. One night, uma noite, Ip sees a bright light coming from outside the cave. Ela vê uma luz brilhando vindo do lado de fora da caverna. And she is keen to follow it. E ela está disposta a segui-la. Agora vamos relacionar as colunas de acordo com as informações do texto. Primeira pergunta, letter A. Who, quem? Who is the story about? A história é sobre quem? Where? Where do they live? Onde? Onde eles moram? Letter C. Why? Por quê? Why Ip gets annoyed with her father? Por que, que a Ip fica chateada com o pai dela? Letter D. What? What happens to Ip? O que acontece com Ip? Letter E. When? When does it happen quando letter e quando acontece? Gente, primeira per, a primeira opção e segue uma luz brilhante vindo de fora da caverna. Então só pode ser a letra D correto porque está perguntando o que acontece, o que acontece e segue uma luz brilhante vindo de fora da caverna. Essa aqui está muito fácil porque já começa com because, tá? Because é porque para a resposta. Why jamais pode ser porque para a resposta. Why é só porque para pergunta. Por que fica chateada com, as, com seu pai? Porque ela quer fazer mais da vida dela. Essa aqui é a letra E. Por quê? Porque tá perguntando. When does it happen? Quando acontece? Em uma noite. They live in the cave. Eles moram na caverna. Então só pode ser a letra B, que está perguntando onde eles moram. E a última está tá falando né, que é sobre uma família de homens da caverna. Então só pode ser who. Who is the story about? De quem é a história? Sobre quem é a história. E é isso, pessoal. Que os estudos de vocês não parem aqui, tá bom? Vão lá na plataforma Eduque vão ter outros exercícios. E a gente se vê na próxima aula. See you.